Tô na fade, pode estar tá em outro lugar. Chamber menos 80. Tô mirando o altar um pouco. 120 do chamber. Você joga, você eu jogo aqui, sim, eu jogo. Lançando tá, tem altar. O homem. Vou tirar a mira aqui. Nada close. Caralho! Parabéns, parabéns, Punks. Parabéns, mano. É igual andar de bicicleta. Meu Deus. Parabéns, velho. Parabéns, velho. Vou até fechar minha live, mano. Tô me sentindo muito ruim agora. Muito ruim nesse momento, velho. Passa a mira aí, sense, resolução, o que que come no almoço, o que que faz, se joga só Valorant, se tá jogando algum outro jogo, que eu quero saber, mano. Eu quero saber, velho. Eu não tenho ele adicionado, eles deletaram todo mundo. Tá arrombado, velho. Alguém sabe aí qual que é a resolução, qual que é a mira, sensibilidade, DPI, o que que come no almoço, conta aí. Vou colocar agora. Tá maluco, o que que o pancada fez, pô, vai tomar no meu cu. Qual foi essa, mano? Vou ligar o ar aqui.